Tiago Namastê apresenta, orgulhosamente, seu primeiro curso de formação em Ayurveda. Então, estamos começando aqui a falar sobre Kapha. Então, quais são os atributos de Kapha? Pesado, devagar, fresco, oleoso, suave, macio, obstrutor em um certo sentido. Como assim? Resistente. Slim é uma coisa que é parecido com viscoso, mas é um passo meio que... Resistente também é. E líquido. É, a gente vai ver isso. Ele não é, denso. Ele não é... Coloide, né? Tá? Então vamos lá. Quais são... O que que a pessoa faz que ela se sente pesada? Quais são as coisas que aumentam o atributo de guru? Comer. Tomar muito líquido rápido. Esse líquido que esteja frio. Coisas que tenham gordura. Carnes. Carne, Kapha. Carne e Kapha normalmente para de funcionar o intestino grosso. Isso normalmente é uma regra bastante comum. Trigo, se tiver com molho principalmente. Trigo você fala tipo macarrão? Se tiver com molho principalmente, tá? Mas assim, pão integral torrado não é uma coisa pesada. Com brusqueta, por exemplo, de boa. Uma brusqueta já não é tão pesada assim. Triguilho pode, né? O Kapha deveria comer sempre quibe, sempre coisas ao forno, certo? É tipo, macarronada não é uma comida para Kapha. Ovo, não queijo, isso são as coisas pesadas. Queijos amarelos, iogurte. Leite não necessariamente é pesado, iogurte sim. Comida gordurosa e, no nosso caso, comida industrializada. Ok? Tipo, mesmo que você esteja comendo um biscoito integral de não sei o que, da jasmine, não sei o que lá, isso ainda é pesado, porque todas as coisas que ficam muito com conservantes e que ficam muito tempo paradas, tem tamas demais. E tamas é pesado. Ok? Então, Kapha deveria comer sempre coisas frescas. Todo mundo. Mas Kapha se dá muito mal pelo aspecto pesado da comida industrializada, certo? Todo mundo aqui entende que uma comida fresca é mais leve do que uma comida requentada ou qualquer coisa assim. Uma comida que foi tirada do congelador, pode ser a leve que for, ela está pesada. Uma comida que estava na geladeira está pesada. Okay? O atributo de frio também é pesado. Por isso que muda tanto a sensação, por exemplo, quando o Kapha come feijão na hora do almoço, no fresco, no dia anterior. Isso, totalmente. É muito, o que não é fresco é pesado. Ok? E como é que você faz para que isso... Então, congelado, tipo, não rola, né? Esquece. Congelado e Ayurveda e micro-ondas e qualquer coisa assim, você deixa como um... símbolo de holocausto de prana. Exatamente. E também... Oi? Por que o micro-ondas? Por que o micro-ondas? Alguém sabe como é que o micro-ondas funciona? São ondas. Ele pega a molécula de água e agita ela de uma maneira onde ela sai de um show de metálica com... como é que é o nome daquele outro que é brasileiro? Sepultura, com uma galera ainda muito mais... muito mais... rock and roll pesado durante 10 minutos no meio da galerinha do soco, ok? Isso é o micro-ondas. Como é que a pessoa sai dali de dentro? Como é que o prana sai ali de dentro? Destruído, ok? Porque prana, ele é organização da energia, e micro-ondas é bagunçar no maior volume possível a energia, ok? Então, micro-ondas deixa as comidas mais pesadas. Porque tudo que não tem prana é pesado. Tudo que tem prana é leve. Porque prana é leve. Então, coisas mais que aumentam o atributo de pesado. Trabalho sedentário, ficar muito tempo na frente do computador. E também emoções pesadas como amargura, falta de esperança. Dormir demais também. Dormir depois do almoço. Aí dormir depois do almoço, você não precisa mais nada na vida do Kapha para gravar Kapha do que dormir depois do almoço. No Kapha,
a não ser que esteja num estado muito convalescente, nunca deveria ficar sentado depois de comer. Ele deveria andar. Até esquecer a ideia de dormir. Lavar a louça já dá. Lavar a louça já é uma coisa que ajuda, mas tipo, pendurar a roupa, tirar a roupa da máquina de lavar, varrer o chão, empurrar móvel, fazer força. Força, porque, força mesmo. Né? Porque é isso daí vai exigir o corpo de opa, eu não posso dormir. Pronto, aí não, que eu tenho que usar o músculo, aí pronto, o sangue deu uma circulada. Okay? Tudo é o contrário pra Cafa. Cafa a gente faz pressão, tipo, joga na parede, joga na máquina de lavar, joga pro teto, pisa em cima, esquenta, queima. Ah, eu não fico irritado, não, com muita pressão. Não, quase nunca. Aí no final de tudo isso, no final do Duartana, que tipo. Como minha perna tá melhor, como eu não tô preguiçosa, não sei o quê. Faz algum sentido isso? Faz. Faz algum sentido. Mas eu tiro do até agora, viu? Tá? Tô tudo machucado. Então. Cafa, se você, depois de uma sessão de Duarte, né, deixar a pessoa assim, lembrando dela uns 3, 4 dias, porque a sessão foi ótima. Não fez o que devia, que era tipo, a pessoa tá, ai, oh. Sempre que Cafa tá sentindo alguma dorzinha... Mas eu não gostei muito desse Duarte, não. É possível gostar. É possível gostar. O Duarte, né, é uma coisa extremamente violenta e desagradável. Nossa, você pega o tecido adiposo da pessoa e põe ele dentro de um micro-ondas ayurvédico, que é tipo, passa umas coisas picantes, adstringentes e amargas na pessoa, esfrega. Esfrega não, machuca. É, pega assim o tecido adiposo dela, que ela tem fartura, e torce, dá uns puxões assim. Já tô exagerando. Não, o Duarte não é assim. O Duarte não é assim. É porque o Duarte que a gente faz no Brasil é um Duarte na sem a menor graça. Mas na Índia, o Duarte na mesmo, cara, porra! Não, é nesse estilo. Tá? É porque na Índia, o próprio Abhyanga, que é a massagem que a gente faz toda assim, na Índia, blovit. Então, da Índia parece que a pessoa tem várias mãos. É. Ela tá no pé, daqui a pouco... Eu fiz uma massagem com uma menina lá em Teresópolis, no tempo. Tá? Então, assim, o Duartana é uma coisa que tira o atributo de pesado, por exemplo. Tem que fazer sempre. E aí, o que o Cafa faz? Quando ele vai entrar no banho, atenção... Tratamento de Cafa não é oleação em si, é tirar o excesso de oleosidade. Aí entra no banho, pega o pó lá de café com farinha de babaçu, cálamo aromático, orégano, manjericão, tomilho, alecrim, não sei o que e tal. Pega aquilo, passa no corpo e usa como sabão. Esfrega bem as gordurinhas, assim, aí as partes que tem mais gordurinha. Olha. E se a pessoa faz ao contrário? Se eu, depois do banho, tomar o banho, passa óleo pós-banho? Óleo depois do banho é intoxicante. Intoxicante. É, pra todo mundo. O óleo tem que ser seguido de aquecimento, tem que ser seguido de sudação. Ok? Então, assim, uma pessoa pode até botar nessa mistura aí um pouco de óleo de linhaça, um pouco de óleo de girassol, um pouco de óleo de gergelim, para que isso não caia tudo no ralo, certo? E não fique tipo uma pasta, e aí você consegue de alguma maneira esfregar isso de uma maneira. Isso é ótimo para tratar celulite, ok? Aquelas gordurinhas localizadas e tal. Pronto, as mulheradas agora, tipo, mas como é que era assim mesmo? Como é que você deu da outra vez? Funciona pra cacete. A receita é tudo de... Ok? Depois a gente vê essa receita. Vamos botar um foco aqui. O atributo de devagar, preguiçoso. Como é que isso acontece? Esse atributo de devagar e preguiçoso. Fazer as coisas de uma maneira... Ah, deixa que eu faço para amanhã. Fazer alguma coisa onde você dorme depois do almoço. Não fazer atividade física, ok? Então assim, Cafa... Todo mundo precisa de atividade física, mas Cafa vive doente. Se não faz atividade física. Eu já estou sentindo mais costas do 3 dias sem malhar, já estou assim. Então, assim, o Pita, ele fica irritado quando não está fazendo atividade física. O Vata, ele fica com o intestino preso quando não está fazendo atividade física. Mas o Kafa, quando está fazendo atividade física, ele fica letárgico. Certo? Porque fica um monte de líquido retido na perna dele.
é um pouco circunstancioso também. Porque você não faz atividade física, aí fica pior, aí ele não quer também. É verdade. Então, assim, atividade física para CAFA é um, dentro de uma perspectiva ayurvédica, um must às 6 da manhã. Ah, sim. Mas, assim, até ele chegar a esse ponto, a gente vai negociar. Mas, por isso também, quando o CAFA faz em outro horário, tipo, eu quando faço 11, não faço 6, meu rendimento é totalmente diferente. 6 é, assim, o ápice. Depois de um tempo, assim, é, não é possível. É, assim, porque 6 da manhã é o horário onde todos os CAFAs começam a naufragar. Porque toda a umidade que está na atmosfera está subindo durante a madrugada, quando o sol começa a vir, ela começa a descer. Aí tem aquelas nuvens de 7, 8 da manhã e tal. É o horário onde o ar está pesado, porque a umidade está descendo de volta. Tem aquela neblina matinal e tal. Então, 6 da manhã, o CAFA meio que parece que... como é que é o nome disso? Quando o carro está andando e... Atola. 6 da manhã, o CAFA atola. Ok? Então, para ele desatolar, é atividade física, onde ele toma uma colher de mel, e aí se não tiver nenhum problema de agravamento de pito, com a pimenta do reino, o gengibre, canela, vai fazer atividade física, e aí depois ele volta e vê se ele não consegue fazer então, o time. Então, amanhã eu posso acordar 4:30 da manhã e malhar a partir das 5:40, por exemplo, tô o CAFA, ele precisa dormir pouco. O CAFA, ele precisa... já tá de boa. O CAFA 6 horas já é um luxo, certo? Enquanto que pro Vata tem que ser 1 mais 8 e ele consegue 1 mais 5. E por isso que quando o CAFA dorme 7, 8 horas, ele acorda com sensação de muco, de letargia. Isso. O CAFA, se ele estiver dormindo depois que o sol nasceu, ele se ferrou muito, muito. O pito só vai ficar irritado. Mas o Vata, ele vai até assim, nossa, o que aconteceu hoje? É tipo, será que eu tô bem? Agora, o CAFA, ele só quer dormir às 6 da manhã. A única coisa que ele quer é dormir e ou 7, 8, 9, preferencialmente 9 da manhã, comer um pão de queijo. Isso é tudo que... Vamos fazer a rotina... Não, deixa eu terminar isso daqui. Me lembra aí de fazer a rotina que agrava o CAFA absurdamente. Que nem eu fiz a descrição do Vata, que era... Rotina venenosa. É, né? Por que as pessoas são tão doentes em termos de CAFA? Então, o devagar, o letárgico, é com uma vida sedentária, com coisas que estão sempre fazendo de uma maneira muito burocrática, tipo, repetitiva, sem ânimo, sem acreditar naquilo, só para passar o dia a dia e chegar à aposentadoria, tá? E também produtos laticínios, produtos que contêm glúten, falta de exposição ao sol. Então, glúten corta. Não é glúten corta. Glúten em laticínio, o CAFA pode usar, desde que saiba usar com bastante picante nos horários fora do horário CAFA. Ok? Então tem que evitar isso nos horários CAFA. Por isso que os CAFAs, eu sempre falo, quando a gente for passar a rotina, 6 da manhã, esquece o CAFA, esquece comer qualquer coisa sólida até 9, 10 da manhã. Isso facilita ele conseguir existir. E de noite também esquece a ideia de comer qualquer coisa sólida depois que o sol se pôs. Ah, tem bastante gordura aí. Pode ficar tranquilo. Então, não vai se mais. Ele quiser comer um pão de queijo, de qualquer jeito... 4 da tarde. De tarde. Isso. Mas a gente vai pra cá... sopinha tipo, pode. Assim, oi? Achei que pra de noite sopinha pode. Achei que pra cá foi laticínio fosse, tipo, não. Depende. Não, depende muito. Se você vive num lugar que é frio, úmido e que... tem muita variação de temperatura, que a temperatura esquenta rápido. Se você tomar leite, você vai se ferrar. Entendeu? Agora, e tem uma constituição mais CAFA. Mas se você vive no Rio de Janeiro, no verãozão, não sei o que e tal. Tomar você um CAFA pode até tomar um sorvete de vez em quando. Mas vai tomar sorvete meio-dia. Depois tomar chá com leite, então, por exemplo. Tem que sempre ser fervido. Laticínio pra todo mundo tem que ser fervido. Agora, Thiago, uma pessoa que não pode tomar, tem alergia a laticínios. Alergia para laticínios, para Ayurveda, é uma coisa que você tem que falar, calma, essa pessoa pode estar intoxicada e com o Agni dela muito baixo. Você não tem uma pessoa que no Ayurveda assim, sou celíaca, ponto, sou intolerante à lactose, ponto. Depende, pode até ser, mas isso tem que ser depois de um panchakarma. Depois de um programa de desintoxicação, a pessoa pode virar para você e falar... eu tenho uma intolerância. Mas assim, isso é um centésimo do que essas pessoas que estão intolerantes a glúten aí, ou qualquer coisa assim. Glúten é super importante para pita, porque é pesado, e porque diminui o excesso de queimação interna. Ok?
Para Cafa, não necessariamente. Para Cafa, tem algumas coisas com glúten que o Cafa pode comer, outras coisas não. Trigo e aveia. É, todas as coisas que têm glúten, quando elas estão molhadas, para Cafa, é um terror. Okay? Se o Cafa come farelo de aveia, a princípio tudo bem. Se ele come um mingau de aveia, tudo mal. Okay? Tem a questão do atributo, gente. Olha só, o que o Cafa está comendo não é aveia em si, é o atributo seco, que seca, ou é o atributo úmido, que é, deixa mais pesado? Então, vou usar o caso da Daisy, por exemplo. A farofa. Eu comi a farofa seca e pura depois do feijão, eu posso? Antes do feijão. Antes. É. E misturada jamais. Misturada já é, vira um tijolo. Certo? Entendeu? Então, assim, não é tudo isso. Feijão com a farofa. É, mas assim, vamos com calma. Deixa eu seguir aqui, porque senão vai ser assim, 50 milhões de perguntas, uma avaliação incrível e pouco conhecimento. Ok? Então, ficamos compreendidos sobre essa característica do lento. O lento você trata principalmente com atributos de penetrante, picante e de agitado, de não ficar parado. Ok? O fresco. Coisas que deixam você fresca. Coisas muito verdes. Comidas muito verdes. Tá? Coisas que já foram para a geladeira. Coisas que estão frescas ou geladas. E ficar retendo emoção. Tá? Você, quando não metaboliza aquela emoção, você esfria o teu sistema. Tipo assim, fiquei triste com ele, mas não vou falar isso com ele. Vou deixar passar. Isso, pro Ayurveda, você está deixando o teu sistema cada vez mais frio, cada vez mais pesado. Ok? E aí, nesse daqui, gengibre, canela, cravo, pimenta do reino. Todas as pimentas, gente. A gente fala assim, Cafa não come. Ele administra pimenta com acompanhamentos. Pimenta a gente entende picante, ok? Se o Cafa está comendo uma coisa que não é picante, ele já está fazendo errado. Okay? Porque o metabolismo dele é lento. E ele sempre precisa estar garantindo o processo metabólico. Lembra que ele está sempre com mais vontade afetiva de comer do que performance digestiva. Tem como o Cafa não gostar de pimenta? Tem como o Cafa não gostar de pimenta? Se ele está num estado de agravamento de Cafa e está com ama, ele não gosta de pimenta. Tem, não precisa. Ele precisa aprender o quão importante para a vida dele o picante é, assim como o Pita precisa aprender o quão importante o amargo é para a vida dele. E pro Vata é o salgado. Tá? Mais que doce? Em um certo sentido, mais que doce, porque o salgado, ele retém líquido. Ah, entendi. Certo? E isso é muito importante para o Vata. Quer dizer, quanto mais o capinha estiver agravado, ele menos vai resistir isso, ao picante. Ao amargo, ao adstringente, vai falar que esse chá é horroroso, ou qualquer coisa assim. Certo? Esse chá que a gente toma depois do almoço, ele é extremamente picante, altamente adstringente e amargo. Quem é que dormiu aqui ontem depois do almoço? Foi... Ninguém. Não, assim, ninguém. Você ficou ninguém. Sorrindo, não dormiu. Ninguém, porque aquilo dali é impossível você dormir com aquilo dali. Certo? Então, assim, os sabores amargo e adstringente, eles são principalmente encontrados nas ervas. Picante também. Ok? Por isso que a gente diz que Cafa não come, não toma erva de várias formas. O atributo de oleoso. Onde é que está o atributo de oleoso? De novo, coisas que são gordurosas, os azeites, as castanhas, as comidas fritas, os queijos amarelos, iogurte e as carnes. Isso não é bom. Isso tudo é oleoso, certo? Os doces, não? Depende, se levar óleo, sim. Mas o doce em si não é oleoso, ok? É porque normalmente os doces que a gente come na forma sobremesa levam algum tipo de oleosidade. Pode ser da manteiga, pode ser do que for, ok? E você diminui isso principalmente com vegetais frescos e muitas vezes crus ou pouco cozidos vegetais adstringentes, tipo cenoura, tipo chuchu... coisas que sejam bem, que puxem bastante material dali, ok? A tradução de slim são comidas que são assim muito, tipo aquele doce daquelas lojas de doce que só faz mal para as pessoas,
sabe, aquelas lojas que tem tipo em rodoviária, loja de biscoito, bala e doce, tudo isso, tudo isso ele é meio que assim, doce de leite, beleza, doce de leite. Tem essa característica meio... Não. Eu não sei qual é a tradução do slim. Mas é esse sentido. Olha as coisas que a gente fala que são slim. Sorvete, queijo, tapioca. São coisas que têm essa característica de ter um grude. Grude. Tá? Não é pegajoso. Pegajoso é outras coisas. Eles são grudentos. Uhum. Ok? Aquela jujuba que você... Isso faz a grava-cafa. Tapioca também? É tapioca, se você for ver, se ela não for feita muito fininha e não tiver com mel. Porque quando você faz ela fininha e com mel, o atributo de grudento não tá ali. Tá o atributo de seco e o atributo de quente. Certo? Então entendam como a Ayurveda é uma coisa bastante específica. A tapioca feita mais grossa, ela é viscosa e grudenta. A tapioca feita fininha, ela é leve e ela é seca. Se você botar uma tapioca fininha com abacate, ela fica pesada. Se você botar uma tapioca maçaranduba com mel, ela fica mais leve. Todas essas coisas estão influenciando. Se você botar uma coisa mais coentro, naquilo ali vai esfriar mais. Se você botar mais canela, vai esquentar mais. Por isso que a gente sempre está olhando, e eu estou botando muito tempo nesse aspecto dos atributos, para que você não trate kapha. Você veja assim, qual dos atributos de kapha que está exagerado e você saber contornar a eles, ok? Isso é o que é fundamental. Porque a gente não trata exatamente uma coisa que não existe de uma maneira física que você se apresenta aí. Você apresenta as credenciais, aí ele só manda as credenciais para você. Mandou a credencial do oleoso, como é que você resolve? Mandou a credencial do peguento, como é que você resolve? Ok? Tá dando para entender isso? Tá. Que o fundamental é a gente focar mais nas gunas do que exatamente na ideia de kapha. Ok? Então, o atributo de oleoso, a gente resolve principalmente com as coisas adstringentes. E não comendo as coisas que são oleosas. Castanha tá aí dentro. Ok? Os atributos de macio. Macio é quando você cozinha a comida muito demais, fica tudo muito ensopado, caldinho, não sei o que e tal. Kapha tem que comer as coisas cozidas no forno, sem molho. Mais seco. Seco. Kapha é aprender a usar o forno. Tipo, forno e frigideira. Purê, nenhum purê na vida do kapha. Todos os purês se deixam pro vata. Ok? E essas coisas que são... mais assim, gostosinhas, mais maciezinhas, as que não são centeio, cevada, esses são melhores, milho, cevadinha, aveia seca, farelo de arroz, tudo que é na forma de farelo, cuscuz de milho, tudo que é seco, ok? Então é centeio, cevada, cevadinha, painço e quinoa. Quinoa é legal. Quinoa é bastante astringente. Mas também, se você tiver um pão integral torrado, tá dentro daí, ok? Porque o trigo, ele é pesado se molhado. Se seco, o trigo é leve. Então, por exemplo, se pegar o pãozinho e botar aquela maquininha aqui, que eu adoro fazer. Torradeira. Torradeira. Isso. Boa. Aí, como é que o kapha come isso? Com mel e canela. Ok? Azeite já é oleoso, já é um atributo que aumenta... Mas pode ser com tipo fio de ghee, pimenta? Ghee não, ou óleo de linhaça, que é horroroso, ou óleo de gergelim, que até vale. Tá? Porque óleo de gergelim esquenta muito. Então, azeite não leite? Azeite só quando o kapha está em ordem. Azeite tem um efeito duplo sobre kapha. Se o kapha está muito agravado, o azeite não vai dar conta. Uma coisa, a torrada, a gente não tem nada com essa torrada, em geral, pão torrado. Aquelas da, assim, industrializadas, que você compra no mercado? O ato de torrar. O ato de torrar. O pão que leva fermento e que não é torrado, agrava a vata de todo mundo. Certo? Então, regra básica do Ayurveda é sempre comer pão torrado. Tem uma linha que diz que
torrar, é ruim. É, depende. Se você quer ficar com gases, é muito bom você comer um pão que tem fermento que está próprio para te fermentar dentro de você, sem torrar. Agora, se você não quer que esse processo fermentativo aconteça dentro de você, você tem que inativar o fermento através do processo de torrar, ok? Mas aí, como ele fica seco, o vato tem que usar azeite, o cafa tem que usar mel, ok? E no caso ele querer comer uma coisa salgada, vai ser só pão puro? É, o sal para cafa, teoricamente, no Ayurveda, é só sal de rocha. Sal e cafa é tipo assim, quase que a tragédia anunciada. Você vai ficar, porque retém líquido, porque deixa... Então eu, por exemplo, deveria comprar um sal de rocha e deixar lá em casa para usar. Ou aqui no Brasil você consegue comprar o sal rosa. Então assim, cafa deve aprender a comer cominho em vez de sal. Ok? Se você come muito mais picante na comida e menos sal, você vive muito melhor sendo de constituição cafa. Ok? Isso é fundamental. Cafa não salga a comida. Cafa deixa a comida picante. Do chutney pra cima. Ok? Cafa ainda tem que parar de comer porque, cara, não tá aguentando. Tá muito quente a comida. Certo? Estilo comida baiana. Do tipo, taca a pimenta ali. Quanto mais pimenta e suar, se o cafa terminar a refeição suando, não sei o quê, falando, chega, não tô aguentando que essa comida tá picante demais, fez um ótimo trabalho. Ok? A não ser que tenha gastrite, que tenha um fundo de pita ali, não sei o que e tal. Mas eu tô falando cafa. Não tô falando de ninguém, nenhuma pessoa específica, ok? Tô falando do princípio sobre cafa. Ok? Certo? Então, vamos continuar a seguir. E aí, curtiu? Quer saber como cuidar ainda mais da sua saúde? Então entre em contato e marque uma sessão.